Quando os meus olhos se fecham, o dia fica na maior escuridão. Deixo apenas uma lua e poucas estrelas acesas, porque há coisas que o cobertor da noite deve esconder entre os céus. Aprecio a luz por trazer a vigília e a lucidez. Os raios de luz ferem as sombras e destapam o que a noite deixa encoberto. Gosto de viver calma, contemplo tudo o que me rodeia. Deixo-me embalar pela vibração das cores e dos sons que embatem nos meus sentidos. Depois deixo-me embalar sobre as ondas e adormecer para poder despertar outros mares da vida. Mas com ele nem sempre estou de acordo. É muito irrequieto e às vezes desagradável. Eu acho é que o outro polo é demasiado estranho e parado para mim. O que eu gosto é da ação, ideias claras e objetivas. Acho que ela tem luas. Não dá para entendê-lo. É típico do Iago não querer saber nada sem ser às claras. Falta introspeção e intuição. Sentimentos. Não saberá o que isso é. Tem uma dificuldade enervante em poder descobrir sobre eles. Não é um pouco chata aquelas coisas da intimidade?